é novo ano 2011 no Leste Mineiro. Mas aqui em Prado, ainda falta uma hora exatamente para a virada deste novo ano que inicia um novo século. E nós estamos aqui na pousada Ponta de Areia, que é uma das referências de Prado, e vamos conversar com o Victor Arnau, ele que é de descendência espanhola e já está há quanto tempo aqui, Victor? Estou aqui há 36 anos aqui na Bahia. E essa pousada linda? A pousada tem 12 anos. 12 anos que nós temos uma pousada aqui. E como é que você tem visto nesses 12 anos o crescimento do turismo aqui em Prado? Ah, o turismo aqui, cada ano que passa, vem crescendo mais, né? A única coisa que nós estamos dependendo agora é de uma administração voltada para o turismo, que nós não temos aqui. Não houve na minha parte do governo estadual, nem federal, nada. Aqui tudo é providência nossa, empresa privada, que vem fazendo as coisas. Se dependesse um pouquinho da administração municipal, a gente estaria aqui bem mais longe do que nós estamos, bem melhor do que nós estamos hoje. Bom, fala para nós das belezas de Prado, porque quem vem se encanta, além da infraestrutura. Nós nascemos, fomos para a escola e aprendemos que o Brasil foi descoberto, né, em Prado, no Monte Pascoal, que pertence ao Prado. O Caí, onde eles chegaram a primeira vez, foi a primeira descida de Pedro Álvares Cabral, com a tripulação dele toda, foi no Caí, que pertence a Prado. E nós, os atrativos que nós temos aqui são muitos. Tem Monte Pascoal, tem as baleias que todo ano estão aqui, voltam, igual muitos hóspedes nossos, muitos turistas que voltam aqui para o Prado. E a gente, e vários outros atrativos, como os recifes, nós temos aqui. Eu sempre falo que o Prado é o Caribe do Brasil, é em Prado. A Neuza é de origem alemã, esposa do Victor Arnau, e é uma das anfitriãs realmente dessa praia de Prado e que recebe muito bem. E hoje, nessa passagem do ano, com um cardápio, inclusive, especial, não é, Neuza? Recebendo a todos com carinho. Com muito carinho, um prazer enorme. Aliás, quase todos os nossos hóspedes já fazem isso, já passam todos os anos aqui conosco, sabe? Já se tornaram habituês da pousada. E, inclusive, hoje você tem um cardápio especial. Conta para nós como é que vai ser. Então, o cardápio, a ceia, vai ser à base de bacalhau. E aquele arroz, um arroz diferente? Temos um arroz com lentilhas, que já é tradição, né, na passagem do ano. E temos também um arroz com amêndoas, que será servido. Esse será o cardápio. E qual é a sua perspectiva para 2011? Daqui a pouquinho rompendo. Rompendo, muita paz, saúde, alegria, que eu acho que o mais importante, eu considero a saúde, né? É o mais importante, porque se você tiver com saúde, você tem disposição para tudo, né? E que seja um ano com muita alegria. Tchim. E qual o pedido que vocês gostariam de fazer neste novo ano que está iniciando uma nova década? Nós desejamos a todos um feliz ano de 2011 e o nosso pedido é que Deus venha nos abençoar, a todos, né, que estão aqui, essa pousada maravilhosa, e estamos aqui em família, esposa, meu sócio, a namorada, meu filho, e nós estamos gostando muito, esperamos mais ainda da noite, e eu tenho certeza que vai ser uma maravilha. Nós queremos pedir nesse ano de 2011 muita saúde, muita paz a todos nós. Esperança a todo o povo brasileiro que será governado por uma mulher. Muita paz, muita luz para todos nós.